fizemos um bom jogo, né? Viemos hoje para sair com os 3 pontos, que era muito importante para a gente manter, né, em primeiro lugar do campeonato. Agradeço a Deus também pela partida, por poder ter ajudado meus companheiros a sair com um bom resultado. Eu acho que a equipa foi consistente, perseverante, porque no primeiro tempo atacamos muito, mas o gol não chegou. Estávamos impacientes, mas graças a Deus ganhamos mais uma partida, continuamos na liderança. No individual, jogo 50, uma satisfação para mim, ainda melhor que possamos ganhar. Assim que a gente tem que continuar trabalhando para a quinta jogar agora contra a América e manter a liderança no Brasil. A gente vai continuar lá em cima, pô. Hoje é importante, pô, para nós mesmo, para mostrar aonde a gente vai brigar e pelo que a gente vai brigar. Entender que faz parte da nossa caminhada, faz parte os percalços, os tropeços faz parte, a gente aprende muito com ele. Tenho certeza que cada um de nós aprendendo. Agora olhar para frente, temos a oportunidade hoje de fazer um grande jogo, de voltar à liderança, de continuar bem, de continuar em busca do nosso objetivo, que eles são grandes, pô. O ano não acabou aqui, nada se perdeu aqui. Vamos continuar que nem o Juan falou na torneira daqui. Nada se altera e nada muda. E agora a gente tem que continuar lá dentro e fazer o nosso melhor, porque nada muda. E como que não muda? A gente ir lá e ganhar hoje, pô. Vencer hoje, pô. Galera, só duas coisinhas. Primeiro, façam um bom jogo. Segundo, deem o melhor de cada um de vocês. Só isso. Um bom jogo e o melhor de cada um de vocês. Bom com Deus, sejam felizes. Avante, Palestra! Vamos!
ele falou que tinha me visto, ele deu um passe pro Dudu, a bola desviou, foi direto pra mim, então eu tive calma, tranquilidade e pude fazer o gol. Estude na FAM com bolsas de até 100%. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra FAM. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.